Our distinguished guest, friend of Guyana, President Lula, and his wonderful wife, First Lady, ministers, dignitaries, officials. I'm very pleased to address the media this morning on what has been an extraordinary number of hours with President Lula. Indeed, President Lula's commitment to regional integration, his folks region will all fulfill our potential, and one in which we can build a mechanism through which prosperity can come to every citizen of this region is remarkable. President Lula's commitment to CARICOM and to Guyana is enormous. His focus is on integrating our people, integrating our culture, integrating our infrastructure, and working on a common agenda in addressing important global issues like energy, climate, and food security. We commend his leadership, and we commend his very strong and consistent stand on various issues that our world faces today. For Guyana and Brazil, there is an opportunity that is now, an opportunity that can highly integrate our economies and create enormous opportunities for the people of our two countries. We discuss not only the connectivity of infrastructure through roads, ports, air transport, but we discuss the connectivity of our people, the role of the private sector, the involvement of the private sector, and how we can get our private sectors more integrated to look at the opportunities that exist in both Guyana and Brazil, and to look at ways in which we can bring them together in making use of those opportunities. In this regard, we have committed to putting together a government and private sector grouping that would go to Brazil in the second quarter of this year to financial mechanism. We're going to put together a technical working group that would commence working immediately to develop a mechanism through which we can have the financing and mobilize financing for the deployment of investments on the various projects to link our two countries, especially the infrastructure link. This region remains a region of peace and stability, and that the sovereignty and territorial integrity of all within the region is respected. Thank you. Muito bem. Bem, meu caro presidente fala. Well, my dear friend, the President Ali. Eu, sinceramente, quero começar agradecendo o convite que me foi feito para participar da 46ª reunião da CARICOM. First of all, I would like to start thanking you very much for the invitation to participate in the 46th session of the CARICOM meetings. Eu fui convidado pela primeira vez para participar da CARICOM em 2005. I was invited for the very first time to participate in the CARICOM Summit meeting in 2005. E foi no Suriname. That was held in Suriname. Depois eu convoquei uma reunião da CARICOM no Brasil. Then I called for a summit meeting with CARICOM in Brazil. Para que nós começássemos a dar sequência à nossa estratégia de integração sul-americana. So that we can give a follow-up in our strategy for the integration of South America. Lamentavelmente, unfortunately, depois do impeachment da presidenta Dilma, after President Dilma's Rousseff impeachment in Brazil, houve apagão we had a sort of a shutdown com a América do Sul. Of Brazil with the rest of South America. E, sobretudo, houve apagão na relação
com a Guiana And mainly, there was a shutdown too in our relations with Guyana e com os países da CARICOM. and the countries members of the CARICOM. A nossa vinda à Guiana Our visit now to Guyana é para afirmar is to reaffirm a todos os países que fazem parte da CARICOM, to all countries that are part of CARICOM, que compõem uma comunidade de 19 milhões de habitantes, that make up a community of 19 million inhabitants, que todos juntos têm um PIB aproximadamente de 120 bilhões de and dólares, if we gather all these countries, they add up a GDP of $120 billion. e que no caso do Brasil com a Guiana, And in the case of Brazil with Guyana, além dos 12 milhões de brasileiros que aqui residem, besides the 12,000 Brazilians that live here, que aqui trabalham, that work here, nós temos 1.605 quilômetros de fronteira, we have 1,605 kilometers of border lines. e, portanto, nós temos todo interesse So we are fully interested em discutir com a Guiana in discussing with Guyana muitos temas importantes na área de infraestrutura, important issues that we should discuss, like infrastructure, na área de segurança alimentar, in the field of food security, na área da cooperação fronteiriça, in the area of cooperation with our borders, na área de transporte aéreo e rodoviário, in the area of waterways and air na transportation, questão de comércio e investimentos, on the trade and investment, na questão energética on the energy issue, e uma coisa muito importante que é a discussão sobre a questão do clima. and another important issue is discussing the climate change issue. É importante lembrar que a Guiana faz parte da UTCA. It's very important to remember that Guyana is part of ATCO. E, portanto, com a mesma preocupação do Brasil, So with the same kind of concern that Brazil has, a Guiana está fazendo um esforço incomensurável Guyana is undergoing a tremendous endeavor para cuidar das suas florestas, to take care of its forests. e por isso eu os convidei para participar da reunião climática no Brasil do G20, That's why I invited Guyana to participate as Para- Brazil chairing the G20, to participate in the climate change discussion at the G20, para que eles possam expor a monetização que eles estão fazendo so that they could present the monetization model that they are undertaking here sobre a preservação da floresta da Guiana. in terms of preserving the Guyana forests. Bom, esses assuntos So these subject me matters fez convidar o presidente Irfan made me invite Vice President Jacques Dil para que prepare uma missão empresarial and I asked President Ali to prepare a business mission e que visite logo o Brasil and that they should come and visit Brazil soon para mostrar to show aos empresários brasileiros to the Brazilian business sector as oportunidades the opportunities que a Guiana oferece that Guyana offers para investimentos brasileiros for Brazilian investment na área de mineração, in the mining field, na área energética, in the energy field, na área de in the petróleo, oil field, na área da agricultura and in the agricultural e na field, questão energética. and also Ou in the seja, há energy vasto transition. campo de interesse de empresários brasileiros para fazer investimento na Guiana. So there's a vast field for the Brazilian business sector to make their investments in Guyana. E há muito interesse da Guiana And on the que other esse side, there's a lot of processo de interest of integração Guyana for the integration process permita que a Guiana possa ter acesso aos produtos agrícolas brasileiros com mais that will allow facilidade, Guyana to have access to Brazilian agricultural goods, sobretudo a partir do seu vizinho mais próximo, o estado de Roraima. especially through its most closest neighbor, which is the Roraima state of Brazil. Ou seja, essa minha visita é a recuperação So to sum up, my visit here is to reclaim de uma política que estava sendo levado avante em 2010
a policy that we were moving forward, advancing in 2010, que teve continuidade pela presidenta Dilma that had a continuity with President Dilma e Rousseff, que depois foi paralisada. but then it was paralyzed after that. Não apenas com a América do Sul, Not only with South e não America, apenas com a Guiana, and not only with Guyana. mas na verdade o Brasil parou suas relações internacionais com o mundo. The truth of the matter is that Brazil has paralyzed its international relations with the rest of the Eu world. queria dizer ao presidente Lula I also would like to say to que, President da mesma Lula forma que a Guiana vive momento excepcional de possibilidades econômicas, in the same way that Guyana experiences an extraordinary moment in terms of economic perspectives. e eu quero dizer que eu vi isso quando desci do aeroporto que fui para o hotel. And I can testify that when I came down from the airport to the hotel, A quantidade de construções novas I could see with my eyes the amount of new buildings e as rodovias modernas que estão sendo and construídas. modern highways that are being built. Eu tenho certeza que da mesma forma que está acontecendo esses investimentos em infraestrutura, I am sure that in the same way that these investments that are going on in infrastructure, também está acontecendo os investimentos na melhoria da qualidade de vida do povo da I Guiana. would imagine that the same investments are being made for the improvement of the quality of the lives of the people. O Brasil também vive momento muito importante. Brazil is also undergoing a very important moment. Nós tivemos primeiro ano de recuperação do nosso país, So we had our first year of our term to recover the country, remontar todas as políticas públicas que tinham sido exterminadas we had to reassemble, reorganize all the public policies that were shut down by the previous administration, e planejar forte investimento em política de infraestrutura num projeto que envolve praticamente 350 bilhões de dólares, que é o nosso PAC. and we also had to focus mainly in an infrastructure project that reaches almost the amount of $350 billion, which is called the PAC, which is an acronym in Portuguese but means Accelerated Growth Program. E dentre esses projetos de investimento em infraestrutura, Amongst these projects of investment in infrastructure, nós temos compromisso we do have a pledge com a integração do nosso continente. with the integration of our continent. A ministra Simone Tebet, que veio aqui ontem, My planning minister, Simone Tebet, que that is fez a here with us, apresentação do projeto de integração and made a presentation about integration projects, que entrega o Brasil além da Guiana and that integrates Brazil, but going beyond Guyana. a outros países da América do Sul, There are other countries in South America com o objetivo de chegar ao Pacífico with the objective to reach the Pacific Ocean. e diminuir em 10 mil quilômetros And with that, reducing 10,000 a kilometers, distância do nosso comércio com a China, the distance between our trade with com o China Japão e com outros países. and also with other countries. Bem, o que está em jogo nesse momento? Very well. What is at stake in A this moment? economia brasileira voltou a crescer, The Brazilian economy is back in o terms of emprego growth. voltou a crescer, More jobs were created, it's growing. estamos fazendo muito investimento em ciência e tecnologia, We're making also a lot of investments in science and technology, muito investimento em educação, a lot of investment in da education, creche à universidade, from daycare centers to the university, e estamos colhendo os frutos de uma política muito promissora. and we are harvesting the fruits of a very promising policy. Só para ter uma ideia, presidente Fran, Just for you to have an idea, President Ali, somente no mês de fevereiro just in the month of February, nós abrimos 14 novos mercados we opened 14 new markets para os produtos brasileiros. for Brazilian products. Brazilian 14 em goods. janeiro, 14 in January, já 6 no mês de fevereiro, 6 already in the month of February, e ao todo chegamos a quase 70 novos mercados novos em apenas um ano de governo. so we'll reach almost 70 new markets in just 1 year of my term. Nossa renda per capita está crescendo,
Our domestic market is growing. 80% dos trabalhadores estão fazendo acordos com percentual acima da inflação. 80% of the organized working class is managed to get collective bargaining agreements that are above inflation. E estamos retomando com muita força todas as políticas de inclusão social que foram sucesso nos nossos primeiros mandatos. And we're restoring all the social inclusion policies that were a success in our first 2 terms. A nossa integração com a Guiana Our integration with Guyana faz parte da estratégia do Brasil is part of Brazil's strategy, de ajudar não apenas no desenvolvimento, not only to help in terms of development, mas trabalhar intensamente but to work intensively para que a gente mantenha a América do Sul so that we can keep South America como uma zona de paz no as planeta a Terra. peace zone in the planet Earth. Ou seja, nós não precisamos de guerra. We don't need wars. A guerra, ela traz destruição War brings destruction, de infraestrutura, destroys traz infrastructure, destruição de vida destroys lives, e traz sofrimento. and brings suffering. A paz Peace traz prosperidade, brings prosperity, traz educação, brings education, traz geração de emprego brings job creation, e tranquilidade aos seres humanos. and tranquility to the human beings. Esse é o papel que o Brasil pretende jogar This is the role Na that América do Brazil Sul. intends to play in South e America no mundo. and in the world. Todo mundo sabe Everybody que o knows Brasil é contra a guerra na Ucrânia. Brazil is against the Ukraine-Russia war. Todo mundo sabe que o Brasil é contra o que está acontecendo na faixa de Gaza. Everybody knows that Brazil is against what's happening in the Gaza Strip. Da mesma forma que fomos contra As the same way aos that atos we were terroristas do Hamas. against the terrorist attack of Hamas, E todo mundo sabe and everybody also knows que o Brasil não tem e não quer contencioso com nenhum país do mundo. we never had, and we don't want to have any kind of litigation whatsoever any country in the world. O Brasil quer paz, Brazil wants peace, quer prosperidade, prosperity, quer crescimento econômico economic growth, e quer melhoria de vida do nosso povo. and the improvement of the lives Por of our isso, people. presidente Irfan, As President Ali said, estejam certos. I can reassure you, Eu vim aqui com a minha ministra do I Planejamento, came here with my planning eu minister, vim aqui com o meu ministro do I Transporte, came here with my transport eu vim aqui com o minister, ministro de Portos e Aeroportos, with my minister for ports and eu airports. vim aqui com o ministro da Integração Nacional, Integração I Regional, came here with my minister for e regional ainda faltaram integration. vários ministros. And Ainda faltaram vários we ministros. still lacked in our mission here many other ministers. E o nosso vice-presidente da And República our vice president of the republic, vai junto com o seu vice-presidente, o together companheiro with your Jacques vice Deu, president, Jacques Deu, a construir they will build todas as equipes técnicas necessárias all the technical working groups that are necessary, para que a gente faça acontecer so we should make it happen, a integração necessária the necessary integration ao desenvolvimento da nossa região. to bring development to our region. Por isso, So that's why eu quero lhe comunicar I would like to communicate to que you saio daqui satisfeito, that I leave this country very pleased, agradecido pelo carinho, and I acknowledge and thank you very pela much for all the warmth hospitalidade do povo da Guiana. and the hospitality shown by the people of Guyana. Você sabe que eu estou indo a CELAC, em São Vicente e You Granadina. know, Mr. President, that I'm now going to St. Vincent for the Vou CELAC meeting, agradecer pessoalmente o presidente Ralph, vou agradecer and I pessoalmente o will presidente thank Ralph personally Prime Minister Ralph por ser o coordenador for being the coordinator das conversas entre a Guiana e a Venezuela, and mediator of the conversations between Venezuela and Guyana. e espero que a gente tenha uma reunião da CELAC And I do hope that we have a CELAC meeting produtiva, that will be productive, harmoniosa, in harmony, e que todos nós and that all of us saiamos de lá should leave that meeting falando em paz, talking about em peace prosperidade, and prosperity, em alegria, in joy, em amor in love, e não em ódio. and not in hatred. Muito obrigado. Thank you very much, Mr. President. Muito bem.
Um abraço. Você acompanhou conosco ao vivo, direto de Georgetown, na Guiana, a declaração à imprensa do presidente Lula e também do presidente